Olá, tudo bem com você? Hoje vou fazer a leitura psíquica de Mariana Rios Botelho. Ela é uma atriz, cantora e compositora brasileira. Esta leitura será baseada no estudo profundo do raio fundamental dos seres humanos e dos animais. Há 25 anos que eu estudo e trabalho com isso. Mas se você nunca ouviu falar nesse assunto, saiba que no século XIX um radiestesista francês chamado Merme descobriu que minerais, animais e seres humanos emitem um raio que ele chamou de raio fundamental. Este raio individualiza o ser, pois cada raio indica um temperamento e potencial particulares. Ressalto que meu objetivo com esta leitura é mostrar a você a coerência do potencial de cada raio fundamental e o comportamento das pessoas na prática. Nesta leitura, eu sempre abordo os aspectos positivos dos potenciais, mesmo que eles não estejam presentes. Vamos à leitura. O raio fundamental que representa a identidade externa de Mariana é o raio fundamental rosa. Este raio carrega o potencial de sensibilidade. Eles são pessoas de espírito angelical. São muito sensíveis às energias, vibrações, emoções. Possuem temperamento nobre, seletivo e gentil. Por isso, estão sempre em busca de harmonia, beleza, carinho. Eles ajudam muita gente sem interesse. Geralmente possuem um encanto que vem de sua beleza interior. Uma característica marcante é sua alta proteção espiritual. Além disso, sua fé é inabalável. Este raio rege o amor, a beleza, as artes, a natureza, os animais, a música. Além disso, este raio carrega todo o potencial do raio vermelho e violeta, promove um grande potencial físico e uma inteligência superior. E é por todas essas características que os grandes gênios da música, da pintura, dos dançarinos, dos estilistas, dos médicos, dos religiosos, dos filantropos, dos artistas marciais, dos atletas, dos bailarinos, das atrizes, das cantoras e outros possuem o um raio rosa. Por outro lado, a identidade interna de Mariana é formada pelos raios azul claro e azul índigo. O raio azul claro representa o seu lado masculino, a forma como ela se projeta no mundo. Esse raio carrega o potencial de comunicação. As pessoas deste raio são verdadeiros filósofos, pois possuem uma inteligência extremamente reflexiva. Eles têm muita clareza mental e racionalidade. São muito didáticos, se expressam muito bem. Segundo o que diz o autor alemão Johann Wolfgang em seu livro A doutrina das cores, a cor azul clara lembra a escuridão, a cor preta. E correlacionando esta informação com o raio fundamental azul claro fica fácil entender porque as pessoas deste raio são grandes buscadores da verdade. Pois uma vez que estão no escuro é natural buscar a luz dentro de si. E essa imersão em si mesmo promove um temperamento simpático, envolvente, sutil, curioso e colaborativo, cada vez mais assumindo um comportamento humanizado. O raio azul claro rege a comunicação, a dramaturgia, a escrita, as artes, a música, a oratória, a mímica, etc. É por isso que os maiores comunicadores, filósofos, pensadores, jornalistas, poliglotas, escritores, cantores, atores, atrizes, artistas, pintores, políticos e muitos outros possuem o um raio azul claro. Pois todas estas atividades têm como ponto comum a comunicação interna e externa bem desenvolvida. O raio fundamental que representa o lado feminino de Mariana, seu lado receptivo, a forma como ela processa os seus sentimentos é o raio azul índigo. Este raio carrega o potencial abstrato. As pessoas deste raio são verdadeiros magos. Eles captam informações do subconsciente, dominam o mental oculto e possuem um sexto sentido muito apurado. A potência deste raio promove uma grande capacidade de abstração, memória espacial e fotográfica. Ele também proporciona muita resistência psíquica e psicológica. O temperamento dessas pessoas costuma ser enigmático, reservado, misterioso, devoto, focado. Este raio rege as ciências ocultas, as ciências abstratas, os estudos das línguas e a comunicação. Além de todas essas características, o raio azul índigo carrega todo o potencial do raio azul claro. Nesse caso, reforça todas as inclinações e habilidades do raio azul claro. São pessoas que dominam a comunicação e o plano de ideias. Devido a todas essas características, grandes programadores, cientistas, físicos, matemáticos, pensadores, visionários, inventores, designers, artistas plásticos, pintores, radiestesistas médios, videntes e muitos outros possuem um raio azul índigo. Bom, isto é tudo por enquanto. Se você gostou dessa breve leitura, curta esse vídeo, compartilhe, inscreva-se no meu canal e continuarei trazendo para você leituras de celebridades de alta performance, para que você possa aprender cada vez mais sobre isso. Mas se quiser ir mais longe, solicite a sua leitura psíquica completa e comece a expressar todo o seu potencial interior. Na maioria das vezes você não está consciente de seus próprios dons e talentos. Mas não se preocupe, o raio fundamental revela todo o seu poder feminino e masculino. Até a próxima leitura. Tchau tchau.